Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Uma ótima quinta-feira a todos! Tudo de bom para você, obrigado pela sua audiência. A partir de agora aqui o Nilson Araújo interagindo, levando informações precisas para você aí de toda a nossa cidade, do interior de São Paulo, Santa Bárbara do Oeste. Você sabia que a nossa cidade, Santa Bárbara do Oeste, você que está nos assistindo em outras cidades, em outros estados, até fora aqui do país, né? Aí em outros países, né? Como nos Estados Unidos, o nosso programa é acompanhado por lá também, claro. Você sabia que aqui, Santa Bárbara do Oeste, terra de Dona Margarida, fundadora da cidade barbarense, é a cidade do nosso grande olímpico, é o César Cielo, nosso campeão. César Cielo, o nosso atleta, né? O homem, o menino, né? O menino das águas. Bom, você vai participar aqui junto com o Nilson Araújo nesta quinta-feira, hoje dia 24 de fevereiro de 2022. Você denuncia, você envia aqui para o nosso WhatsApp os flagrantes, reclamações, 997-82-4426. Esse é o número para você entrar em contato conosco, tá? Fique à vontade, vai se inscrevendo aí no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho. Compartilhem aqui o nosso programa para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas possíveis. Então, vamos para frente que atrás está cheio de gente. Vem com o Nilson Araújo. Vamos lá. Olha, moradores da rua Ângelo Giovanni Breda, no bairro Conjunto dos Trabalhadores, estão preocupados, hein? Eles pedem providências quanto a obstrução da via no final da rua, ao acúmulo de sujeira e água parada no local, deixando eles desconfortáveis. Em outubro do ano passado, veja aí, em outubro do ano passado, o secretário de obras foi até lá, até o local, e disse que em menos de 15 dias o problema seria resolvido, mas já vão fazer aí 5 meses de espera. E olha aí, ó, o que está acontecendo, ó. Casa sendo invadida por cobras, animais peçonhentos, em virtude, inclusive, tem uma árvore lá, tem uma árvore, dá para ver no cantinho, tem uma árvore, tronco já está servindo para proliferação de escorpiões, aranhas. Em virtude dessa situação, até as cobras, né, como você viu aí nas imagens, veja aí, ó, histórias que, imagina, no quintal da casa onde as crianças estavam brincando, os moradores esperam que a prefeitura cumpra o que foi dito pelo secretário representante em relação ao prazo de se resolver o problema, né? O que não pode ficar assim, ó, foi construído esse muro, né, se tornou uma rua sem saída, e quando chove, não tem aonde a água escoar. Né? Tem que ser colocado manilha, vai ter que quebrar ali a rua toda, vai ter que ser colocado ali as manilhas. Tá vendo? 4 ali, os tijolinhos, 4 buraquinhos ali. É por ali que a água tem que sair, tem que escoar. Não tem bueiro, não tem nada, né? Ali teria que colocar as manilhas. Olha, eu não sou engenheiro, pelo amor de Deus, hein? Olha, essa imagem da cobra é assustadora, hein? Cuidado com a cobra aí, viu, Laércio? Você tem? Cuidado, hein? Você tem medo de cobra? Então, olha aí, os moradores estão assustados. Tem que colocar lá as manilhas por baixo, porque não pode ser colocado nada por cima, né? Um bueiro, porque senão os bichos vão vir ali, tem sapo, tem de tudo. Os moradores estão implorando, volta para mim, os moradores do Conjunto dos Trabalhadores estão aí pedindo para que não fique só na promessa. Isso me lembra muito, né, aquela reportagem que nós fizemos lá no bairro Cruzeiro do Sul, onde no ano passado houve lá o alagamento, né, da região de Chacras ali, e faz um ano já que a prefeitura foi lá, disse que ia fazer isso, disse que ia fazer aquilo, e até hoje nada. 5 meses, só na promessa. Nós vamos continuar cobrando aqui a prefeitura. Olha, feriado aí é um ponto facultativo e um alerta, uma atenção, prestação de serviço para você, porque as agências bancárias
aqui da nossa cidade, elas irão funcionar até amanhã, sexta-feira. Segunda, dia 28, e terça, dia 1º, carnaval, né? Não vão abrir, não vão abrir. É divulgação aí da FEBRABAN, Federação Brasileira dos Bancos, e as agências vão retornar com o expediente normal na quarta-feira de cinzas, né? Do meio-dia até as 16h. Enquanto isso, você pode utilizar aí os canais digitais, como sites e aplicativos de bancos, para a realização de transferências e pagamento de contas nos dias em que não houver expediente bancário presencial nas agências. As contas de consumo de água, energia, telefone, etc. e carnês com vencimento no dia 28 de fevereiro e 1º de março poderão ser pagos sem acréscimo na quarta-feira, dia 2, quarta-feira de cinzas. Pode voltar para mim. Moradores da Fazenda São Luís, aqui em Santa Bárbara do Oeste, veja só como que está, como que estão ali as estradas rurais. Quando a gente fala das estradas, é isso aqui, ó, tá? Olha aí, sem condições, né? Eles pedem para que a prefeitura dê atenção nas estradas, na manutenção. Há dias o transporte público, o transporte escolar, não está conseguindo descer aí, né? Não está descendo no bairro, as crianças estão perdendo dias e dias de aula, precisa passar a máquina, deixar plano ali, né? As valetas estão horríveis. Parou de chover há quase um mês, aliás, que ontem voltou, choveu, né, no finalzinho da tarde, e aí piorou. Mas aí, já, antes da chuva de ontem, tinha parado já um mês que a chuva não tinha caído, não é isso? Agora é o seguinte, quase um mês que parou aí a chuva e a prefeitura não fez absolutamente nada, né? Choveu, então, ontem, no final da tarde, e a situação das estradas ali na região da Fazenda São Luís piorou. Eles esperam agora serem atendidos pelo município de Santa Bárbara do Oeste, né? Olha, esse vídeo que você vai acompanhar agora aqui no Jornal da TV SB Notícias é muito preocupante. Veja aí, aqui em Santa Bárbara do Oeste se diz que tem 100% do esgoto tratado, mas um vídeo que chegou aqui na nossa redação, veja aí, ó, esse vídeo mostra a situação assustadora e preocupante. O vereador Isaac Motorista, o Isaac Sorrilo, flagrou esgoto a céu aberto sendo despejado, né, ali naquela represinha que vai para o bairro Santa, o bairro Beira Rio, né? Tem uma estação de tratamento ali que trata o esgoto de toda a cidade. Mas veja aí o que o vereador flagrou nesta semana. Põe no ar aí, ó. Pode abrir o áudio. Olá, pessoal. Isso aqui não é rio, não. Isso aqui é bosta. É o seu esgoto que você paga 100% e não é tratado. Tá jogando. Mostra ali o rio. Olha a cor do rio, que água linda. E aqui do lado, sendo jogado o esgoto que é para ser tratado e eles não tratam. Nós não temos 100% de água tratada em Santa Bárbara do Oeste. E eles cobram de você, na sua conta de água, 100% de esgoto tratado. E está aqui. Mostra aqui, ó. Olha, mostra as fezes ali. Aí é o dinheiro que você paga para ser tratada a água e não tem tratamento. Preocupante, né? A prefeitura diz que tem 100% do esgoto tratado. Se você hoje paga o mínimo da conta de água, que é R$ 38,00, por exemplo, mais o esgoto, aí você vai pagar R$ 76,00. É o dobro do valor de consumo de água. Então, esse vídeo está repercutindo pela internet a denúncia do vereador, que diz que vai levar, inclusive, a conhecimento do Ministério Público aqui de Santa Bárbara do Oeste e também do Estado de São Paulo. Acabou o jornal? Obrigado pelo carinho, minha gente. Obrigado pela sua audiência. Amanhã, sexta-feira, a gente volta com mais uma edição do Jornal da TV SBN. E conte conosco, tá bom? Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, minha gente.